Olha só que lingente fizemos. Olha que belezura. Aqui coloca as flores, tá vendo? Olha essa aqui. Olha lá. As costas. Olha as costas do cabelo dela. O nosso artesanato. Depois, vou fazer um vídeo. Aqui coloca as flores. Fazer um vídeo aí bacana. Ensinando aí como fazer, viu, gente? Olha só que lindo, hein? Maravilhoso, olha. Show. Tem mais aqui. Tem esse conjunto aqui. De colocar colher. Esse conjunto. Isso aqui é um. Aqui a gente coloca a tampinha. Fica aqui para colocar alguma coisinha. Que tem esse aqui também, da garrafa PET. Olha só. Lindo, né, gente? Sim. Opa! Nossa, caiu lá, não tem problema, não. O nosso artesanato. Olha só pra aí, gente. Que belezura. Depois eu vou fazer um vídeo ensinando aí como fazer. Tá bom? Aqui a nossa taça, a nossa copa. Nossa copa, feita aqui, ó. Desse DVD. A nossa taça. Eu conheci também por copa. Gente. Fala sério, hein? Olha aqui. Muito bonito, né? Então, pessoal, olha só. Tô fazendo aqui um videozinho rapidinho pra vocês. É. Depois ensinar aí pra vocês aí, tá, gente? Como fazer. Aqui eu coloco aqui para poder guardar. Aqui, ó. Pode colocar mais coisinhas se quiser. E aqui, tirando de lado, nossas bonecas. A gente colocar. Fazer um buquê de flores. Aqui depois vamos colocar aqui, porque estão trabalhando ainda. Aí a gente acaba de colocar o restante, viu, gente? Que maravilha. Isso aqui já já a gente vamos terminar ela. Acabar de colocar aqui. Colar aqui, ó. Cola quente. E é isso mesmo. Até mais.